Pai de misericórdia, cujo Filho unigênito pregado na cruz nos deu a sua própria mãe, a Virgem Santa Maria, como nossa mãe, fazei que a Igreja, assistida pelo seu amor materno, exulte com o número e a santidade dos seus filhos e reúna numa só família todos os povos da terra, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da profecia de Ezequiel. Eis o que diz o Senhor, Filho do homem, coloquei-te como sentinela na casa de Israel. Quando ouvis a palavra da minha boca, deves avisá-los da minha parte. Sempre que eu disser ao ímpio, ímpio, hás de morrer, e tu não falares ao ímpio para o afastar do seu caminho, o ímpio morrerá por causa da sua iniquidade. Mas eu pedir-te-ei contas da sua morte. Se tu, porém, avisares o ímpio para que se converta do seu caminho, e ele não se converter, morrerá nos seus pecados. Mas tu salvarás a tua vida. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
não faça ninguém coisa alguma, a não ser o amor de uns para com os outros. Pois, quem ama o próximo cumpre a lei. De facto, os mandamentos que dizem: não cometerás o que der, não matarás, não furtarás, não cobiçarás, e todos os outros mandamentos resumem-se nestas palavras: amarás o próximo como a ti mesmo. A caridade não faz mal ao próximo. A caridade é o cumprimento da lei. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Por um motivo, e dentro de mim
Eu fiz muitas perguntas. Aqui nestes corações e nessas mentes e corações. E isto só serve como caminho, como ajuda para a gente, como às vezes as pessoas ficam meias baralhadas, isto só serve para ajudar a esclarecer. O que está aqui escrito em papel e tinta está escrito na mente, no coração, na alma, no corpo de cada um de nós. Há creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em só o Senhor Jesus Cristo, Filho Unigénito de Deus, nascido Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro, Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai, por Ele todas as coisas foram feitas. Nós, homens, para a nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria, e se fez homem, também por nós foi crucificado, sob concebidades, apareceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está assentado à direita do Pai, de novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas, creio na Igreja, uma santa católica e apostólica, professo ao batismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos, e a vida do mundo que há de vir. Irmãos e irmãs, Deus quis que a Virgem Maria, desde o primeiro instante da sua vida, fosse cheia de graça e de bênçãos. Oremos para que a Igreja e toda a humanidade participem com abundância da sua riqueza, dizendo cheios de fé. Ouvi-nos, ó Rei da Eterna Glória. Ouvi-nos, ó Rei da Eterna Glória. Os discípulos de Jesus em toda a terra, para que diante da pobreza e da riqueza imitem a atitude da Senhora do Magnificat, oremos, irmãos. Ouvi-nos, ó Rei da Eterna Glória. Pelas virgens consagradas a Deus, para que aprendam a oferecer as suas vidas, e com Maria se sintam servos do Senhor, oremos, irmãos. Ouvi-os, ó Rei da Eterna Glória. Por quantos vivem o mistério do sofrimento, para que, unidos à Virgem Mãe de Deus, dela recebam consolação, exemplo e esperança. Oremos, irmãos. Ouvi-os, ó Rei da Eterna Glória. Pelos mais pobres e por aqueles que têm fome, para que haja sempre alguém que os ajude, e já no filme Evangelho, oremos, irmãos. Ouvi-os, ó Rei da Eterna Glória. Pelos mais pobres e por aqueles que têm fome, para que haja sempre alguém que os ajude e que lhes anuncie o Evangelho, oremos, irmãos. Ouvi-os, ó Rei da Eterna Glória. Todos nós, aqui presentes na Assembleia, para que o Senhor nos ensine a glorificá-lo com a fé e a confiança da Virgem Maria, oremos, irmãos. Ouvi-nos, ó Rei da Eterna Glória. Prontos, vamos pedir com esses papelinhos, não vou ler-os de novo, está bem? Já sabem o que é que tem aqui, não sabem? Yeah.
nosso dever, é a nossa salvação, dar graças sempre e glorificar-vos. Nós vos louvamos e bendizemos, vos sustis de vosso Filho, na festa da Virgem Santa Maria, a Senhora da Consolação. Humilde serva, acolheu a palavra e guardou-a no seu coração. Admiravelmente unido ao mistério da redenção, perseverou com os apóstolos em oração, esperando a vinda do Espírito Santo. Agora resplandece no caminho da nossa vida como sinal de consolação e de firme esperança. São aquelas duas velas, a vela da esperança, a vela da consolação, a conduzir a nossa vida com Maria. Cantando numa só voz. Lembremos
as mordomas da festa deste ano e toda a honra, toda a glória, agora e para sempre. Amém. Num só coração, numa só alma, usamos dizer como Jesus Cristo nos ensinou.
Cristo.
antes fomos para a rua. É só o som, só o Santo da Santa e está feio. O Santo da Santa da Festa e está feio. Thank you.
Chegaste para cima, tens seguro, vida. É porque aquilo é para comer de boa. Ah, pô. Também era o último de vir, veio para casa e depois recebi aqui porque eu já tinha mandado o carro para fora. O carro já ia. Mas a respeito, eu fiquei a pensar e disse assim: é para dizer, vai ser custo. Não, é por isso, deixa o almoço para os dois rapazes, os rapazes são custos. Thank you.
Vocês têm que levar, mas eu estou só para o pessoal da frente. Eu não podia levar a nossa.